Olá a todos, sejam bem-vindos à apresentação da Cove 450 Rally, a nova aventureira da marca e a primeira, na verdade, a chegar ao mercado nacional. Tivemos a manhã toda aos comandos desta moto e as sensações obtidas foram muito positivas. Fiquem connosco neste teste do andar de moto. A sua história remonta ao ano de 2017 com o seu nascimento, mas, mais a oeste, a Cove apenas chegou aos ouvidos dos portugueses no início do ano 2023, com a participação em dois mundos distintos da competição: Campeonato Mundial de Superbikes, na categoria SSP 300, e no Grande Rally Dakar. Provas dadas, a Cove vem agora integrar o mercado europeu e o primeiro modelo em solo lusitano será a 450 Rally. A marca Cove assume-se como uma fabricante asiática de motas de qualidade de média e alta cilindrada, que faz agora a sua expansão para o mercado europeu. Todavia, sua gama não vem de enxurrada. A 450 Rally foi a única moto da marca que nos foi apresentada na pista de todo o terreno, Lluís Comes, nos arredores de Barcelona. Mas bem, falemos então de prestações. A unidade motriz instalada nas motos de teste oferecia uma potência de 42 cavalos, a pensar nos motociclistas detentores da carta de condução de categoria A2, sendo ainda possível aumentar a potência para os 57 cavalos com um pacote de extras disponível. Para um monocilíndrico com uma capacidade de 449 cm3, as vibrações são naturais e, neste caso, aceitáveis, compensadas por uma subida de regime muito linear que se revelava entusiasmante já muito perto do limitador. Complementando a unidade motriz, a caixa de 6 velocidades revelou-se bem escalonada, com uma primeira relação mais longa ao estilo endurista e um manuseio do pedal inquebrável com um ótimo feedback e capaz de aguentar umas boas pancadas, seja em quedas ou nas trocas de mudança mais desesperadas. O seu acionamento mostrou-se um pouco duro e impreciso, provavelmente devido aos poucos quilómetros ainda rodados pelas unidades de teste. No percurso do Lluís Comes, com 3 opções, curto, médio e longo, as suspensões totalmente ajustáveis foram colocadas à prova na absorção dos impactos sofridos no piso irregular, somente a precisarem de um pequeno ajuste para ficarem ao nosso gosto. Ainda assim, a afinação de fábrica não comprometeu o seu desempenho e as suspensões comportaram-se de maneira firme e previsível, sem deixar espaço para receios nas diferentes manobras de aceleração, salto e travagem. Esta última, realizada por uma pinça de 2 pistões e disco único na dianteira e pinça simples na traseira, permitem uma fácil e rigorosa dosagem, muito conveniente para o fora de estrada, pondo também facilmente os pneus CST de 18 e 21 polegadas a evidenciarem os seus dotes de aderência num piso de terra muito dura e seca. Possui ABS, com a particularidade de se poder desligar facilmente, apenas na roda traseira ou em ambas, por meio do comutador direito e através do painel de instrumentos, este em TFT, de tamanho apreciável e com um bom interface humano. Os 145 kg a seco e capacidade para 28 litros de combustível nos 3 depósitos, 14 litros no traseiro mais 7 litros em cada um dos frontais, ambos situados em posição baixa para favorecerem a centralização de massas e um baixo centro de gravidade, são os responsáveis pela grande agilidade e estabilidade de todo o conjunto. Estática e dinamicamente, a Cove 450 Rally assemelha-se a uma moto de enduro, com um assento comprido e ligeiramente estreito, que se destaca pela sua comodidade e altura ao sol, de 960 mm. Um problema que pode ser mitigado com o kit de rebaixamento para 910 mm, que mantém a mesma distância livre ao sol de 310 mm. Em situações extremas, podemos contar ainda com a resistente proteção do cárter e dos depósitos de combustível em carbono. O guiador está situado numa posição semi-elevada para facilitar ambos os tipos de condução, sentado e em pé. As pernas encaixam confortavelmente na moto nas diferentes posições, ao mesmo tempo que as peseiras asseguram uma boa aderência das botas. Para um maior controle, as manetes são ajustáveis e, em caso de queda, podem quebrar pelo vinco a tal destinado, e um destaque ainda para o fácil acesso ao filtro de ar colocado sob o assento. Pena o facto deste ser em papel, não lavável, uma desvantagem numa moto destinada aos tritos poeirentos e outros. Para o mercado português, a Cove 450 Rally de base estará apenas disponível com plásticos robustos na cor branca, decorados com autocolantes a vermelho. Mas, para os viciados em adrenalina, a Cove irá disponibilizar 2 kits que aproximam ainda mais este modelo de uma pura endurista. O mais acessível, custa 1000€, conta com um escape mais livre, filtro de ar em esponja e uma centralina que confere 57 cavalos de potência à 450 Rally. O kit menos acessível, custa 7000€, é para os que pretendem uma experiência completa de aventura, com torre de navegação em carbono, um maior defletor aerodinâmico e um depósito de água potável alojado na proteção do motor, além dos acessórios mencionados no kit anterior. Tal como a última bolacha do pacote, a Cove 450 Rally será, sem dúvida, desejada pelos puristas da aventura que procuram uma arma versátil, com autonomia, resistência, fiabilidade e comodidade quanto basta, com uma boa relação qualidade-preço que, neste caso, situará nos 9.490€ de base.
para alcançar os recantos menos explorados do planeta. Gostaria de fechar com a qualidade de equipamentos que a COV 4.5 traz. Revelou-se bastante bom, um bom feeling e, além disso, um preço bastante competitivo no mercado nacional, além de ser um segmento ainda pouco explorado. A COV entra com um preço bastante acessível, a rondar os 10 mil euros. Eu sou André Sanches, continuo a acompanhar o Andar de Mota através das redes sociais, do nosso site e da revista digital. Até à próxima!